Galerinha, sejam todos bem-vindos ao canal do Dulce Radeiro, o canal que a gente tá fazendo aí, ó. Vocês viram no clipe aí, no comecinho aí, um carro de Fórmula 1 caseiro, né, galerinha? Aí pra vocês verem. Então, hoje vocês estão vendo uma lata de massa ali, ó. Eu vou passar massa nesse carro. Nessa parte aqui, ó, galerinha, ó. Essa parte aqui já vai cobrir de massa, nunca mais vocês vão ver esse carro sem massa aí. Aí eu não sei se vocês voltam vídeo atrás aí, né, galerinha? Vou passar aqui pra gente já combinar com esse lado de trás, galerinha. O lado de trás que eu já fiz a parte de massa, tá vendo? Esse lado aqui, ó. Esse lado lateral aqui, ó. Aí o que que acontece? Eu faço que nem na frente eu tô fazendo. Eu vou olhando nesse lado aqui e o que tiver de fazer eu faço do outro lado. Tá vendo, galerinha? Ó. Vamos supor. Aqui, ó, aqui um arredondado, que tem um arredondado. E o mesmo arredondado tem que ficar do outro lado. Se não ficar, eu arrumo desse lado. Então, eu tenho que trabalhar assim. Os dois lados parecidos, entendeu? Então, eu preciso pôr massa do outro lado pra gente ir trabalhando com tipo assim, com a igualdade, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, à frente, como que tá ficando, pra vocês entenderem melhor. É que aqui não tá dando pra ver direito, galerinha, pelo vídeo. Mas aqui, ó. Aqui, ó, tem um lugarzinho mais alto. E esse lugarzinho mais alto tem que deixar aqui também, ó. Pra ficar parecido, né, galerinha? A gente tem que acompanhar o que tá aí. Se a gente fazer. Se ficar um lugarzinho alto aqui e não ficar aqui, fica feio. O carro tem que fruir os dois lados igual, né, galerinha? Né que vai ficar perfeito, igual o carro original, que isso não fica. Então, eu tenho que acompanhar certinho de um lado e do outro. É o meu jeito, galerinha, de fazer. Esse vai ser meu jeito de fazer. Não sei como é que a turma aí faz aí. Outras coisas, ó. Tem um lugar aqui, ó. Tô vendo aqui, ó. Esse lugarzinho que tá um pouquinho mais alto que o outro lado. Eu vou ver se eu dou uma lixada ali. Aqui eu lixo em off mesmo. Nem no filme aí pra vocês verem, não, que aí é bobagem. Mas tá alto, ó. Aqui tá alto e ali tá baixo. Aqui tá mais baixo. Então a gente vai olhando isso aí e vai seguindo, né, galerinha? É o jeito mais fácil que eu encontrei pra me fazer isso aí. Tá ok, galerinha? Então, bora lá esticar aqui a massa lá e ver o que acontece. Ah, galerinha, mas antes eu vou passar aqui, ó. Vou passar um pouco de massa nesses buracos que tá ficando aqui. Aí enquanto seca, eu estico massa lá. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go.
see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Galerinha, eu tô com um pó de massa até pra pôr o ouvido afora, galerinha. Mas vocês viram aí, ó. Deu uma caprichada boa na frente. Deu a primeira amassada lá na lateral, né? Já passei aqui aonde que, né, ficou devendo a primeira vez, né? Passou massa. E agora é acabamento, galerinha. Acabamento e... Bom, tá passando bastante massa nele, galerinha. Bastante massa. E lixando bastante pra poder ficar... um serviço bom, né, galerinha? Não fica perfeito, mas fica bom. E amanhã talvez venha um colega meu aí para dar um, pra gente agarrar firme nesse carro mesmo aí. Vamos lixar muito esse carro e passar massa. Então amanhã eu vou estar gravando vídeo aí o dia inteiro. Ou amanhã é sábado aqui pra mim. Não sei que dia que vocês vão ver esse vídeo aí, mas pra mim aqui é sábado. E é claro, vocês vão ver na segunda-feira, mas eu não sei que dia da semana do mês. Mas não vou agarrar nesse carro. Eu vou filmar pouco, não vou filmar muito, não, porque às vezes o colega meu tem vergonha de aparecer, né? Aí eu vou filmando alguns passo a passo aí e eu vou gravando vídeo aí pra vocês verem o que tá acontecendo, tá ok, galerinha? Bom, se der tudo certo, vai vir amanhã. Vamos ver o que acontece. Então, galerinha, esse é o nosso vídeo de hoje. Um vídeo curto aí. Foi mais uns detalhes que a gente fez aí, né? Agarrou firme nesse carro aí pra você ver. Agora já tá branqueando o bicho. Amanhã já consigo fazer essa parte aqui, ó. Aí já fica tudo branco, né, galerinha? Branco pra lixar ainda. Vai muita lixa ainda aí. Mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Então esse é o nosso vídeo de hoje, galerinha. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, primeiro sininho preto aí, ó. Vocês ativando aí, vocês vão receber todas as notificações de vídeo que eu postar aqui. Vocês vão receber, né, galerinha? É, tem todo aqui, ó, no e-card aqui, tudo do zero. Quando eu comecei esse carro do zero. Galerinha, sigam lá no Instagram, Dudu Serralheiro. Só você digitar Dudu Serralheiro aí. É, aí vocês vão seguir lá no Instagram, tá ok? E fico com Deus, todo mundo. Assistam os dois vídeos, se inscreve no Escutão do Meio. Tchau, tchau.